José Roberto e nós estamos aqui na casa da Rosângela Rossi, que é uma neuroterapeuta holística também. Então ela vai explicar agora pra gente isso. Eu vou pedir pra Rosângela falar também o currículo dela. Eu já vim de uma longa jornada de filósofa clínica, psicanalista junguiana, psicopedagoga, psicóloga. E aí eu via que faltava alguma coisa, então eu criei um método chamado filoneuroterapia holística, que integra a física, a filosofia, as terapias e a neurociência. Certo. Então tudo vai a fundo, a física quântica vai a fundo, a filosofia com a investigação dialógica. Então assim, é uma terapia que vê o homem na sua singularidade. Então nós tratamos a pessoa como ela é. Nosso método vai na escuta do outro. E esse estudo deu origem a esse livro, né? Um dos livros de Rosângela Rossi. Esse livro aqui, Por Acaso Deus Joga ou Não Joga Dados, né? É um livro que eu tive a honra de participar com uma pequena contribuição a pedido dela. E já foi algum tempo atrás, né? Certo. Eu venho acompanhando o trabalho dela. Esse livro vai ser lançado no dia 10 de novembro, agora, no Hotel Serrano, na Rua Santa Rita. Fala um pouquinho do livro. Olha, esse livro é uma paixão, porque ele representa, pela própria capa, né, o encontro amoroso. Isso é uma pintura sua. Minha pintura. Pintura sou artista plástica também. Plástica também. E assim, a questão da amizade, porque cada viagem que eu fiz pelo mundo, eu sempre lembrava das pessoas e falava assim, gostaria que ela estivesse aqui. Aí me vinha realmente uma carta para elas. E a questão básica das cartas era, Deus determina como as coisas são, eu estou aqui nessa grande viagem porque foi determinado, ou foi um acontecimento, né, um salto de elétrons, né, e me aconteceu estar aqui. E aí eu conversava muito com o professor Mário, né, que é coordenador do curso de filosofia, era, e ele que me deu a ideia, falou, Rosana, eu vou fazer esse livro, eu vou fazer o prefácio, mas não publica esse livro antes que eu morra. E não devo conta, porque eu fui deixando. Há quanto tempo que você fez, né? Você respondeu as cartas, né? Eu elegi você para responder uma das cartas. E ele adoece e há uns 4 meses atrás ele vai embora. E eu tive uma questão, ele me ensinou que a gente não pode deixar para depois as amizades. Então esse livro é muito significativo, no sentido assim, de fazer pensar em cada capítulo. Eu faço cada carta, eu faço as pessoas pensarem nas questões de arte, nas questões filosóficas, nas questões de existência, né? Por isso que chama cartas existenciais. O nosso internauta pode achar aonde isso? Vai encontrar na Voz, né, a partir de segunda-feira. Eu vou pedir para a Rosângela deixar um endereço, de forma que você que não é da cidade, que não vai comprar na Voz, vou necessariamente... Vou dar também o endereço de e-mail. O endereço de e-mail que vai entrar em contato com ela e poder adquirir o livro. É bacana você ler sobre uma questão existencial, uma questão holística existencial. E é esse encantamento que está faltando hoje. As pessoas ficaram tão, né, materializadas que elas esquecem esse tempo, né? Exato. Olha que importante. Tempo para conversar com o outro, para trocar experiência com o outro, para escutar o outro e aprender. Porque os nossos maiores mestres são, né, os colegas, os amigos. Eles dizem que a grande escola do homem é o tempo, né? Eu tenho a impressão que tempo é Deus, né? Tempo é Deus que está aí, né? Tá aí, viajando pelo cosmo, né? Dentro, tá fora. Está existindo. Está existindo, né? E essa experiência do encontro com o outro é fundamental. Rosângela, eu fiquei muito feliz de estar aqui, tá? Eu acho que você falou pouco por tudo que você tem que falar, nós vamos ter outra oportunidade. Eu agradeço então a internauta que está aqui e agradeço a Rosângela. Ai, meu carinho, foi um prazer. Você é muito querido. Obrigada.